Estação Central, estação de transferência entre as linhas 1 e 2, de integração com os trens da Supervia. Desembarque pelo lado esquerdo. Next stop, Central. Transfer station between line 1 and 2. Connection to the Supervia train system. Desembarque on the left. Thank you.
Praça 11. Desembarque pelo lado direito. Next stop, Praça 11. Disembark on the right.
Disembark on the left. Find the gap. Estação Central, estação de transferência entre as linhas 1 e 2, de integração com os trens da Supervia. Desembarque pelo lado esquerdo. Next stop, Central. Transfer Station, Routine 1.